these. Time after time, I think it's just no good. Sooner or later in life, the things you love, you lose. E quando o Marcelo falou que queria me dar de presente esse casamento, eu não podia imaginar que eu ia realizar esse sonho de uma maneira tão fantástica. Hoje, com certeza, é o dia mais feliz da minha vida. Estou realizando um... Hoje, eu falei na cerimônia que eu esperei 39 anos para te conhecer. E é minha alma gêmea. E é um momento que é inesquecível, que eu vou guardar, com certeza, para o resto da minha vida. Estou muito feliz de vocês estarem com a gente, estarem acompanhando esse momento tão especial nas nossas vidas. Né, Marcos? Está num dia tão especial, com gente tão especial, com você, com todos os amigos. Acho que é o que melhor podia acontecer na nossa vida. Hoje é meu aniversário e com certeza o melhor presente que eu ganhei na minha vida. É, meu aniversário. Com certeza é o dia mais feliz e o melhor presente que eu já ganhei. Que o Marcelo só podia ser o Marcelo para me dar esse presente. Meu melhor presente foi te conhecer. É, uma mulher especial como você merecia um presente tão especial como esse. Lindo! Só você merece algo assim.